A Supertaça foi dirigida por um trio de arbitragem, liderado pelo internacional António Rodrigues. Foi o jogo da despedida do experiente árbitro que, deste modo, encerra uma carreira de quase 20 anos. O assistente Otílio Fonseca também deixa a arbitragem. O árbitro internacional António Rodrigues coloca assim um ponto final na sua longa carreira como árbitro de futebol. Durante quase duas décadas, António Rodrigues pertenceu à elite dos árbitros tanto no SAL como em Cabo Verde, liderando equipas de arbitragem nos jogos regionais, nacionais e internacionais. Com o sentido de dever cumprido e com humildade, António Rodrigues e seu adjunto, Otílio Fonseca, fizeram a sua despedida no sábado, na final da Supertaça Sansa Gomes. Não dá tudo de nós, sempre que não vem para a compra, sempre que não entra na arbitragem, na qualquer atividade, não entrar de corpo e alma, não entrar com sentimento de deixar tudo de nós na compra, não entrar com seriedade, não entrar com responsabilidade e, acima de tudo, nós não devemos olhar a arbitragem como um paixão. Então, não deixar alegria assim, que sentimento também de alegria, satisfação, porque não tenho deixar um grupo de árbitros novo, capaz de dar continuidade a esse trabalho e capaz de fazer melhor, muito melhor do que nós. Então, não sei com um sentimento de alegria, de tristeza, mas às vezes boca de querer terminar, mas ciclos têm que terminar para outros começar. Minha mãe e colega, não te agradecer porque foi anos de luta junto. Então, meu irmão Otílio Fonseca, não te agradecer sempre quem ajuda nós nesse caminhar, também porque não é uma caminhada fácil. Entretanto, a caminhada de António Rodrigues vai continuar na qualidade de instrutor da FIFA, apostando na formação de jovens valores. Minha continuidade é de imediato, ou seja, nunca te parar para começar, porque já me próprio começa como de fazer papel de instrutor. Minha continuidade é esse, sim, apostar nas jovens, dar jovens experiência, passar experiência, passar conhecimento, para fazer uma caminhada muito melhor do que esse que me fazer e a minha colega, porque o objetivo é isso, trabalhar em prol de desporto e de arbitragem em particular, que a arbitragem de sala é que tem uma responsabilidade grande, porque quando se fala de arbitragem de sala, não sabe, ele tem um nome, quem te carrega, ele tem que carregar que responsabilidade. De modo não tem sempre grandes árbitros, nós é um viver de grandes árbitros, por isso não tem que carregar-se de si, não tem que passar experiência, não tem que passar conhecimento, ok? António Rodrigues abraçou a sua carreira de arbitragem em 2005 e dirigiu jogos importantes como do Campeonato Nacional, duas finais de primeira mão, uma finalíssima do Campeonato de Cabo Verde entre Académico do Fogo e Mindelense, final Inter Ilhas, final do torneio da CPLP entre Angola e Portugal, para além de vários jogos de apuramento da CAN, Mundial e Liga Africana de Futebol. Em 2011, participou em Egipto numa formação para jovens árbitros designada Young Talents.